Boa tarde, boa tarde. Programa Gumar chegando para você nesse dia 16 de setembro, quarta-feira, dia de Chapanã, gente. Oxalá moço também. É, o Orixá do Branco, o Orixá da Paz e juntamente com o Orixá também do Lilás, Orixá do Vermelho e Preto. É, o Orixá que é o dono da vassoura, que leva aí todas as cargas e demandas e mazelas do dia a dia. Por falar em mazelas, o nosso tema hoje é soberba, também conhecido como orgulho, aquele sentimento de superioridade de quem nos precisa. Muito legal, sabe? Que superioridade, gente. Me acho tal, me acho bom, bacana. É legal, hein? Eu não gosto muito não, sabe? Acho que todo mundo é humilde. Acho que a humildade é o melhor dom a ser preservado. Claro que em alguns momentos tem que ter um pouco de orgulho. Isso eu concordo. Não vai ficar lá. É como dizia minha avó, que dizia, quem se agacha demais mostra o bumbum. Pura verdade. Um pouquinho de orgulho faz bem para a autoestima. Agora, esse sentimento de superioridade nem sempre é muito bem encarado, não. Porque ele acaba determinando algumas coisas chatas. Arrogância, aquelas atitudes de gestos, não é? Chegada da dota. Já falou com gente de gesto, né? Você que está em casa. Teve gente, oxe, essa criatura chega da uá. Tá, porque o cara é o sabe-tudo. Primeiro, o cara sabe tudo, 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 tudo. Ah, você... Pois, nem sempre é assim, não, gente. Então, ó, fica aí uma dica pro pessoal, que a soberba nem sempre é o melhor caminho, não, tá? Então, deixa para lá essas coisas e busca outras coisas muito mais agradáveis, né? E outra curiosidade, será que a influência espiritual pode melhorar essa energia? Melhorar o emocional, melhorar essa autoestima, tudo isso a gente vai ver hoje, tá? Influência espiritual, no meu contexto, acho muito bom, porque a pessoa fica mais zen, fica mais tranquilinha para lidar com situações. É, e horas até um puxão de orelha puxa pro chão, né? É, isso é importante. A pessoa saber até que momento e que atitude deve tomar em certas circunstâncias, né? Agora ainda falo que a humildade, a real, não é aquela fictícia, tá? Não é aquele, ah, é porque eu sou humilde. E de humilde não tem nada, né? Então use da humildade no momento correto. Use não da soberba, mas sim um pouquinho do orgulho no momento correto. Saiba administrar isso, que vai ser muito bom para todo mundo. Inclusive para quem aí passa por esse problema. Sabe por quê, gente? Porque o orgulho, que eu observo? A gente vive trabalhando lá, avaliando A, B, C, D, N pessoas, não? E o que a gente observa com pessoas orgulhosas é que elas sofrem muito. As pessoas, verdade, aquele é um orgulho literalmente falso. Entendeu? Depois, quando encosta a cabecinha no travesseiro, sofre aquele cachorro. É, literalmente. Se acha muitas vezes excluído da sociedade. Mas também, olha o orgulho, o nariz empinado. O que, que vai te levar? Vai levar aonde? Esse é o famoso nariz empinado. Você não dá, né, gente? A pessoa tem que saber se portar em qualquer lugar. Eu acho muito bacana a pessoa que sabe lidar com isso. Que vai na roça, sabe lidar com o pessoal lá, tem orgulho. Isso é bacana profissionalmente, hein? Pessoal que trabalha, que administra grupos, tem que ter aquele jogo de cintura. Que sabe se portar numa mesa de reuniões. Ah, é difícil, Pedro, mas é difícil, eu não estou habituado. Mas tem gente que está habituado e não sabe, gente. Então, que sabe se portar com um amigo, um colega, um namorado. Uma namorada, muitas vezes tem aquela disputa também de orgulho entre casal, né? Não é nada salutar, não. Então, vamos cuidar desses detalhes aí para não sermos traídos por nós mesmos, né? É verdade, é. Não precisa outro nos espetar, a gente mesmo acaba se espetando. E o orgulho é um dos que faz isso. Bom, para você que quer participar aqui do nosso quadro Espiritualidade, acesse o nosso site www.oxum.com.br, 24 horas com você na web. É o nosso site, o Ileoxum do Conta aí, é o site Cara Nova, muito mais simples. Mas você pode agora confirmar e conferir tudo pelo seu celular, pelo seu WhatsApp, que mais? Pelo seu tablet. Moral da história, agora a gente entra em televisão, o site tá, ficou muito bom, gente. Basta você conferir. Várias novidades também em breve. Agora, se você é o nosso amigo no Facebook, acesse a nossa fanpage, dando um clique no botão curtir. Vai lá, curte as matérias, dê seus comentários. A gente vai lendo aqui no programa para você.
através do Face. E claro, a grande novidade é que todo mundo está participando do programa é através do WhatsApp. É você deixa o seu recado de voz, seu recado de vídeo e a gente passa aqui no programa, joga para você e tudo mais. Tá bom, gente? São maneiras de você participar aqui do programa. Bom, vamos dando meu boa tarde à minha colega de trabalho, Ellen de Oiá. Boa tarde, Ellen. Boa tarde, Pai Pedro. Boa tarde a todos que nos assistem. Uma boa quarta-feira. Sempre bom estar aqui com vocês, né, gente? Que bom, Ellen. E a carta do dia de hoje, Vamos Ellen? Dar uma olhada na cartinha do vamos dia de lá. Hoje. Olha, de novo... Gente, vamos cuidar. Eu acredito que assim, o ano está pesado, a energia do ano está pesada. Nós viemos em semanas bastante complicadas, onde a nossa segurança pública está difícil, né? O pessoal está aí manifestando, términos de greve recentemente. Então aqui, Pai Pedro disse para a gente se cuidar. Vamos abrir o olho, gente, porque vem uma época de perdas por aí também, continua. Será que o governador vai atrasar de novo o pagamento? Será que essa é a perda? Olha, gente, falando em perdas aí, o programa de ontem nós citamos esses fatos aí que o brasileiro anda meio avexado, sabe, meio atrapalhado. Mas não é o brasileiro, para mim é essa gente que diz que governa esse país. É verdade, né? Será que não teria uma alternativa? É. Sabia que teve um deputado federal lá que disse que criou um negócio, que tem um projeto. Olha o tipo de projeto. Projeto para royalties do governo federal. Sobre quê? O vento. É, até energia eólica o pessoal já quer royalties. Pô, gente, não tem o que fazer, né? Olha, tem horas que eu acho que tem alguns deputados, federal, senador, seja lá o que for, que não estão lá em prol do país, tá? Estamos ali pensando em abobrinha, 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 e a gente vê essa bagunça. E essa bagunça, tu vê assim, pessoas se queixando, pessoas de todas as idades. Hoje, falando com uma senhora... Ela muito triste. Bah, seu Pedro, você tem vontade de mudar de país. Esse por quê? Porque o nosso país virou uma bagunça. A família virou uma bagunça no Brasil. A saúde virou uma bagunça. Segurança virou uma bagunça. Tudo virou uma bagunça. Ela disse, se eu pudesse, eu ia embora. Ia morar bem longe. E eu tenho visto muitas pessoas fazendo isso. É muito chato, né? Mas a gente tem que ter esperança. É, o brasileiro da época do cruzado e do cruzeiro, sabe de como a esperança é fundamental. Da época que a inflação era enorme, sinal que o dragão da inflação já está crescendo violentamente. A gente vê isso no supermercado, né? É muito triste. Por isso que a gente tem que se calçar, a gente fazer um patuá forte para segurar. Boa tarde, Luiz Dornelis! Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todos que nos assistem. Desejando um excelentezinho final de tarde e começo de noite, né? Tá certo, Lu. E a Érica de Santa Maria, gente, que assiste o nosso programa através do www.pampa.com.br, pede ajuda lá. Pedro, separei de um empresário aqui da cidade, não vou falar o nome para não expor ele, mas ele está namorando uma mulher de 25 anos, mais jovem. Ui, meu Deus do céu. Além de ela ser muito bonita, seu Pedro, ela é muito ciumenta. Fica disputando a atenção dele com a nossa filha de 7 anos. Estou preocupada, pois minha filha não quer mais passar o final de semana com o pai. O pai quer arrumar uma namoradinha. E aí, Luiz Dornelis, o que, que faz essa mãe? Oh, maravilha, olha, né? Pedro, oh, e aí maravilha, a gente tem que procurar mesmo acalmar e adoçar. Porque o que que acontece? Essa namoradinha, ela tá querendo tomar conta de toda a vida desse homem, né? Ele quer o homem só pra ela. Mas como a gente sempre diz, quem quer o porco quer os leitão. Verdade, e ela Luiz não Dornelis. Está aceitando, não está assimilando isso. Ô, Luiz, sabe que nesse período que a gente vive, que é muito comum o casal separar, é, virou, ontem essa senhora que ela atendia estava se queixando disso. Ela disse, seu Pedro, eu acho que foi a mulher que confundiu tudo. Eu disse, não, não foi a mulher, foi a evolução dos tempos, tá? A mulher colaborou, ela dizendo, né? Ela, não foi o Pedro que falou, tá, gente? Ela falando que a liberdade vem tanta coisa, a revolução feminina, tira o sutiã, bota o sutiã, tira a calcinha, bota a cueca, tira a cueca, liberou geral. E aí ela disse, a consequência é isso. Aí, casos assim hoje, que as pessoas têm que entender que tudo é compartilhado. Se tu lá pegou um coroa, vai ter que compartilhar com a ex, vai ter que compartilhar com os filhos, vai ter que se inteirar, tá? Junto à família. E que tu, Luiz, uma pergunta. Hoje tu vê essa fusão de situações de relacionamento. Os casais hoje,
estão mais ou menos, estão convivendo familiarmente com as figuras novas, com as figuras antigas, ou não? Pedro, eu tenho... Devo tomar uma aguinha aqui enquanto o Lu responde, né? Eu tenho visto lá no Ilê, pelo pessoal que eu estou atendendo, eu vejo que as pessoas estão mais abertas a conviver, estão entendendo melhor a questão de que todos temos um passado, que tu não vai ser, dificilmente tu serás o primeiro homem ou a primeira mulher na vida daquele teu companheiro. Então, tu tens que entender, já tem que estar a partir do pressuposto que tu não é único, tem que aceitar. E estou vendo, assim, muitas famílias convivendo bem, o ex com o atual e a ex com o atual dela, e convivendo em função dos filhos. Também está aparecendo uma mudança onde, na separação, muitos maridos, muitos pais estão ficando com os filhos. Ah, isso é Eu verdade. Acho isso muito bonito, louvável. Estão tomando muito esse papel de cuidador dos filhos, de criarem os filhos, e isso aí tira base por mim, isso aí já aconteceu até comigo. Mas esse assunto que nós estamos abordando, eu vou lá conversando com a Ellen, é um assunto interessante, gente, porque nesse período que a gente vive, dessas mudanças sociais que houveram e que estão acontecendo, vem aí a questão do consenso familiar. E a carta que eu recebo aqui, Ellen, até vou perguntar a opinião da Ellen. Ellen, vou fazer uma pergunta genérica aqui, tá? Ok. Suponhamos que tu tenha passado por 3 casamentos. Tá? Quase isso. Quase isso. Ô, Ellen, tu gosta de casar também, é? Adoro. Tá? Tá, mas aí suponhamos. Suponhamos que desses 3 relacionamentos anteriores houveram um filho, daí gerou uma família. O que está acontecendo hoje é que algumas das famílias estão cedendo, digamos assim, os ranços e convivendo entre filhos do primeiro casamento, com os filhos do segundo, com filhos de terceiro, unindo as 3 ou os 3 cônjuges anteriores. Esse vem tudo uma grande família, mas todos oriundos de uma confusão. O que é que tu me diz a respeito disso aí? Porque é uma realidade que está acontecendo, né? Tu sabe que a minha mãe tem um ditado grande, que amor soma, né? Amor soma, então se já foi, já é da família, é meu irmão. É que na realidade todo mundo trata como meu irmão. Não, os irmãos até é legal, claro. Mas eu me refiro aos ex. Às ex. Imagina aquele churrasco de aniversário de uma das filhas. Aí já complica, né? Ah, era isso que eu queria saber. Não, complica. Já complica? Complica, complica. Convive. Quer ver, o ciúme ainda impera perante as pessoas. Principalmente do lado da mulher, porque a mulher tem algo que chama possessividade, né? Ela tem algo, sentimento de posse. Pode ser o ex, mas é dela. Então, tá bom. E a carta que eu recebi, é por isso que a gente argumentou esse assunto, é uma carta de uma senhora que vive com seu atual namorado. E ela disse, seu atual namorado, namorido. Ela diz que já vive nesse relacionamento, cada um no seu lugar, há 15 anos. Só que aí tem um grande porém, tá? Ela diz que a ex, já lá de trás, ela diz que não perde a oportunidade de dar o pitaco. Nas relações familiares, no churrasco, ela vai junto. Quer dizer, a ex ainda se intitula, tá, como a oficial. Tá entendendo a confusão? Tô, aí, hein? Tô entendendo. E ela diz que a ex faz de tudo para provocar ciúmes, situações. Sabe aquelas situações delicadas, até na conversa, para mostrar que tem vínculo ainda. Quer dizer, marcando, porque nem cachorro, marca território. Cachorro não, tem muita gente que marca território, né? E me mostra aqui exatamente isso, pai Pedro. O problema que essa ex tem de falta de equilíbrio, ela ainda não aceitou um momento de perda. Então, ela quer se autoafirmar e competir com a atual. Gente, a atual fica incomodada e pudera, né, gente? Com toda a razão. Eu acho que tem que ser feito um axé para afastar essa ex. Tem, gente, principalmente para que essa ex acorde, ela tem que acordar e ver que o tempo dela já passou. E tem que ter a vida dela com uma outra família, com a família dela. Mas será que aí não é o marido que está abrindo espaço? Vamos ver se o marido ou gosta do chamego. Tem que ver o marido. O marido se incomoda bastante com isso. Porque além de se incomodar com o atual, a ex também incomoda ele. Meu Deus, que rolo. O que me mostra aqui. Mas assim, ele tenta, coitadinho do marido, ele tenta contornar de todas as formas, pelo que me mostra aqui. Mas, meu querido, só esse teu contorno não tá funcionando. Porque a ex não tá entendendo, ela não quer, se recusa a entender. Gente, quando isso acontece, dá pra manipular.
através de um trabalho, de um axé, tem que ser feito para poder melhorar, senão ele não vai ter sossego nunca. Pois é. Então, ó, minha amiga vai ligar pro 3322508195. O nosso outro celular, que é o 8159880, eu me atrapalhei. Porque a carta que eu também recebi, tive essa, tem dois, né? Luiz Dornelles, a carta que eu recebo agora tem três. Esse. Ai, meu Deus. Três. Que o último churrasco da família. E adivinha quem é a danada aí? Ela. Porque quem é que vem? Os três ex-maridos. Ah, mudou, né? A gente acha que só acontece com o homem. Acontece com a dona vizinha também. Ela disse que tem três. Que teve dois filhos com cada um. Imagina a função. Diz que dá aquele puxado. Diz que o marido atual, tá? O pai dos últimos dois, imagina seis filhos, acha? É filho, né? É, imagina. Mas diz que todos participam da vida interinamente. Mas o nosso amigo, o terceiro, diz que fica muito enciumado. Ele diz, o que que a velhinha tem? O que que ela tem no editor especial? Que esses ex estão sempre à volta, mas diz que é nas reuniões familiares. Mas o nosso amigo está incomodado com essa situação. Mesmo caso lá da nossa amiga também. Vamos dar uma olhadinha. Então, se ele tem motivos para se incomodar, se oferece algum risco. Pedro, não aparece nenhum risco. Mas ele, tá? Mas aí que tá, ô Luiz. O ficar incomodado nem sempre é risco, né? Incômodo não quer dizer que haja algo. Exatamente. E aí o que, que está acontecendo? A partir do momento em que ele se sente incomodado, ele sente o espaço dele invadido, já indica um futuro risco. Não é que a esposa, que ela tenha alguma coisa com os ex ou que possa vir a ter. Não, realmente para ela parece que essas relações foram superadas, foram vencidas e ficou uma amizade, um contato. Mas o nosso amigo precisa cuidar dessa carência dele, tá? E ter clareza, enxergar com os próprios olhos a relação que ele está tendo com ela. Bom, gente, essa é uma nova realidade. Isso com certeza é tema para virar até filme, né? Porque é a nova realidade da sociedade, principalmente brasileira, de conviver com seus relacionamentos de uma vida e seus familiares. Claro, com influência positiva ou negativa, e isso ainda tem muito que acontecer. Acho que a sociedade vai caminhar para isso, Helen. Da convivência, claro. Aí eu acho que o ser humano é colocado, digamos assim, ao limite. Porque tem essas questões de ciúme, não ciúme, do estar junto ou não agora, que a vida está passando por esse processo da convivência, do compartilhamento, vamos chamar, que está tão na moda isso, né? Se fala tanto em compartilhar e eu acredito que as coisas vão mudar muito. E aí é que eu me pergunto, será que as pessoas estão preparadas para essa mudança que de fato vem coisa por aí? Essas duas cartas, isso que a gente acompanha no Elê com uma certa frequência, a gente vê muito isso. É, pai Pedro, eu acho assim, acredito que como está havendo essa guarda compartilhada de filhos, isso está obrigando as famílias a se compartilharem. Quer dizer, se aturarem, porque, né? Se aturarem. Se aturarem. Porque acaba assim, né? Ó, vamos supor, tem um marido que tem um filho, né? A guarda é compartilhada, essa semana está com a gente. Aí acaba que não é filho dele, ele não pode levar à escola, vai eu, levo à escola. E a esposa, que é mãe dessa criança, a ex-esposa, que é mãe dessa criança, tem que acabar aceitando esse tipo de coisa. Antigamente as mães não queriam, né? Não deixavam nem se misturar com as atuais. Então, não, hoje, mas ainda continua. Hoje, tem muita gente que faz o verdadeiro dendel com isso. Tá faltando, então acho que a gente deve manipular para ver o equilíbrio, onde tem que haver o equilíbrio nessa família, né? Bom, eu ainda recomendo em Canjica. Em Canjica todo mundo para que se viva na maior paz possível. Porque, de fato, esse é um desgaste, gente, que a gente vê nas cartinhas, vê no dia a dia, vê que a sociedade está mudando, que tem que haver uma adaptação, esse compartilhamento e que as pessoas têm que ser racional. A racionalidade é saber lidar com essas diferenças. Bom, você vai ligar lá para o 3322-1250, agenda teu horário, vamos estar aguardando a sua consulta. Mas nós temos pergunta através do WhatsApp para você que participa do Algo Mais. Seu Pedro, o que acontece com o meu namorado? Ele é um homem bom, mas de repente ele vira assim que ninguém, parece que eu não o reconheço. Ele tem outra mulher ou alguém está fazendo alguma feitiçaria para afastar nós dois? Me diga, por favor. Nossa, mãe.
Eu acho que ele tá com Exu com o capeta. Olha ela, hein? Não, olha, só, ele diz não... que ele é um homem bom, Ellen. Ele não está. Mas diz que se transforma. Ele não está, ele é do Exu com capeta. Ah, ele tem... é do Exu com capeta? É, ele tem. O que, que me mostra aqui? Ele vai na igreja pra benzer, então. É, ele tem uma personalidade muito forte, ele é uma pessoa muito difícil e uma instabilidade emocional. Então, de vez em quando ele surta. Tá, ele, mas não poderia ser uma carga, a nossa amiga tem convicção certa. Vamos dar uma olhadinha. Será que não vieram uma coisa? Que ele não é assim, seu gente, Pedro. Carga. Daqui a pouco. Tem carga. Sim, tem olho, influência de pessoas próximas, de amigos dele, que invejam a vida dele. Então, minha querida, primeiro, vamos tirar essa carga, esse olho de cima do teu marido? Sim, e depois tem que dar, literalmente, uma boa canjicada nele, porque pra ele amansar, senão ele não vai, vai continuar teimoso, né? Então, né, diminui essa teimosia. Tá certo, gente, lidar com pessoas teimosas não é fácil. Agora, com pessoas rançosas, é pior ainda. Agora, pior ainda é quando é um olho grande, é um feiticinho, é uma cutucada. Diz, mas o povo é feiticeiro? É. É. Bota o nome no... Vou dar um gelo nesse homem. Puf, bota o nome da geladeira. E o outro, ela, vou botar ele embaixo do meu pé, nomezinho na sola de sapato. E aí vai, né, Luí? Porque isso aí, ó, são mandingas e mandingas. Tá? Ô, Luiz Dordelis, tem um WhatsApp aí pro Luiz, por favor? Tá? Esperar um WhatsApp aí. Ó, tem um WhatsApp aqui, Luiz, eu vou ler. Tá? Olá, seu Pedro, boa tarde, adoro teu programa. Pedro, estou casada há 3 anos. É, temos um filho, já nos separamos várias vezes, seu Pedro. Aqui em casa não é normal separar, tá? Por causa de mulher. Opa, nossa amiga mulherengo. Preciso saber se ainda tem outra na vida do meu marido. Ou sou eu mesmo que vou ter que aturar isso até o fim. Ela está querendo resolver o problema, hein? Ai, homem galinha, né? A nossa amiga tomou uma decisão e decidiu resolver verdade, a vida dela, Natália. Né? Mas ela disse que não vai entregar barato. Barato nem pensar. Olha, Pedro, a situação da nossa amiga é bem complicada, porque está mostrando que essa aliança... é um relacionamento que está no destino dela, envolve muito aprendizado, muito amadurecimento, inclusive da parte dela. Porque esse coitadinho está vivendo um karma. Parece que ela está pagando porque... hoje na mesma Luiz moeda. Luiz Dordelis, o Luiz aqui está me dizendo que a senhora jogou pedra na cruz em vidas passadas e está pagando o pão que o diabo amassou com seu marido hoje. Olha, que difícil. Mas o que, que é importante credo, nessa situação, Luiz. Pedro? Que a nossa amiga ela decidiu que ela quer resolver isso. Ou vai ou racha. Então, minha amiga, vamos arrumar, vamos consertar. Por quê? Como mostra que é uma aliança de destino, ou seja, ela precisa passar por isso. Mas ela disse que não vai largar do homem. Ela não está com vontade nenhuma de largar esse homem. Então, ele seguinte, até pode aprontar, mas ela não quer largar. Vamos resolver o problema dela. Minha querida, diz a Ellen lá que é da campanha, devo lá conversando com ela, como é que é aquele ditado... Que cachorro, que, não, que lobo come ovelha, como é que pode ser essa história direito? Cachorro, velho? Corredor de ovelha, só matando, e mesmo aí? Assim ainda morre com a cabeça virada pro rebanho. Em tese, em tese. Então, na realidade, minha amiga, a senhora vai agendar um horário, vai lá conversar com a gente. O Luiz está dizendo para a senhora que a senhora tem uma pendenga de vidas passadas. E aí mandaram para a senhora o anjo capeta, a senhora escolheu o capeta para viver. Tá, tudo bem. E não quer largar do capeta. Olha aí. Então... vamos melhorar essa situação. Porque a preocupação dela é quando é que esse homem vai parar com esse negócio de correr China. Literalmente. Aproveitando o embalo da Semana Farroupilha. Vamos plantar ele dentro de casa. Ah, plantar? Dá, ele vem comigo. Mas me conta essa história. Dá pra fazer um babadinho, plantar o homem dentro de casa? Dá pra fazer um babadinho. Se não mora em casa e mora em apartamento, nada que uma boa planta, um bom arranjo. Não, dá pra ser feito? Minha avó dizia isso. Dá pra fazer? Dá não, deve. Já que ela não quer perder, e ele é corredor de ovelha, vamos fazer, botar uma coleira o trabalho nele. Do bife, a minha avó que me falou, isso não é coisa de religião. Mas ela disse que tem um trabalho que se faz com bife. Mas olha, disse que é verdade, Luiz Dornelis? O bife e o café preto. O café preto. Disse que olha o homem, ó. Se não quiser, se o homem não toma café, pode ser um chazinho. Minha avó dizia, quando apareciam os netos lá muito, com um cara amarelada, né? Disse, o que que houve, meu filho? Te deram um bife. Ou te deram água de café. Tá louco, Zé. Tá, fica aí pra imaginação. Bom, gente, pra... mas eu não posso. Eu me lembro da velha Maria, minha avó. Tem o câmera me acompanha aqui, gente. Vamos lá. Que nós temos esse congá aqui no programa hoje, em homenagem à falecida Dona Maria. E a Dona Maria, quando eu era pequeno,
assistia no cantinho da casa dela. Então, assim, pra gente terminar, é verdade. Vamos até cantar para Santa Clara um pouquinho. E tava lá, ó, o Congá em homenagem a ela. Tava lá o São Jorge, Getúlio Vargas, a foto dos netos. É verdade. Santo Antônio. Padre Réus, não tinha? Mas o Padre Réus era o centro das atenções. O Padre Réus. E olha, e ali tá. E o Teixeirinha, tá? José Mendes também, por isso que tem o Para Pedro em homenagem ao José Mendes, que eu me lembro muito da minha avó. E o Congá aqui do programa teve isso, em homenagem a ela. Bom, mas agora em homenagem a você, vamos pedir para Santa Clara clarear. Dá o meu retorno, Maurício, por favor. Isso, ó. Para você que está em casa, levanta a mão pro alto. Isso. Respira fundo. Ah, agora traz pro peito. Oh, maravilha. Aquela energia do bem, ó. Ó, coisa boa, pedindo para Santa Clara, os orixás abençoar. E Mãe Oxum, clareando junto com a Santa Clara, né? Uma adoça, outro abençoa. Santa Clara, daquela clareada. Então, para você, ligue agora no 3350, agenda o teu horário. Vamos estar esperando a sua ligação, aproveitando aí, tem promoção, tem patuá, tem o ebó que já deu início e tem muitas coisas novas aí para você, gente. Então, vamos cuidar, por favor, porque olha, hoje lidar com as diferenças é complicado, o programa hoje está forte, hein? E complicado. Muita gente está se perguntando, mas como é que eu vou lidar com a esse, que é esse, que vai estar todo mundo aqui em casa, comendo e bebendo como se nada tivesse acontecido? É, gente, se prepare. Corre esse risco de conviver com essas diferenças. E um motivo que atrapalha muito é o motivo inicial do nosso programa, né? Ah, orgulho. O orgulho. É verdade. O orgulho e o recalque, ele, né, contribui para dificultar o relacionamento. Agora vamos fazer um papinho entre nós aqui. Sabe lidar com essas diferenças? É complicado, é complicado. E atendo, sabe, Luiz Dornelis? Sabe lidar com essas diferenças, Luiz? Tenho uma boa relação com algumas pessoas que fazem parte do meu passado e os respectivos atuais. Uhum. Sei. Tenho uma boa relação. Não vai me perguntar se eu sei lidar, porque eu não sei. Não. Eu não sei, essas coisas assim é complicado. É tu pra lá e eu pra cá. Não pega muito, porque senão azeda. Vamos separar nossos brinquedos? É assim que funciona? Ah, mas pra mim, a bola é minha, acabou a fofoca. Eu conheço uma história de alguém que eu não conseguia entender direito essa questão do orgulho. E aí ele vinha e me passava a canjica. De tempos em tempos ele me passava uma canjica. Pra eu aguentar o meu orgulho. O orgulho é muito bom, mas não pode passar do limite. Não, não pode. É, e assim, também não ter orgulho, gente. Um pouquinho de vergonha na cara faz bem, né? Porque, ó, sem vergonha também não dá. Aí eu já nem tô falando desse compartilhamento, mas de outras coisas, tá? Mas tem gente que paga pra ver. Paga pra ver. Paga e recebe. É. Então, cada um recebe. Cada um. Sinal, na vida tudo se recebe, né? A gente fruto colhe daquilo. O que planta. Ufa, verdade. Boa tarde, seu Pedro. O que faz para minha mãe parar de interferir na minha vida? Tenho uma filha de 3 anos e sou separada, mas minha mãe não deixa viver, seu Pedro. Não posso ter namorado. Ela vive se metendo na educação da minha filha. Me ajuda, sua Aline, que mora em Novo Hamburgo. A Tazinha está apavorada. Ela está separadinha, tem um bebezinho. E a mãe não quer que ela namore, porque imagina, vai virar virgem, meu Deus do céu. É, e não só por isso. Na realidade, inverteram algumas posições e a mãe está acabando tratando a filha como criança. Né? E aí está cuidando não só da filha, como da neta. Então, assim, minha querida, já vou te avisar. Para te poder tomar o controle, tu também tem que te desacomodar. Porque a nossa amiga também está um pouco acomodada. Porque a mãe está... Claro, a mãe está auxiliando com a filha. Está cuidando da filha. É, então, não é só largar a filha... Com a mãe. Ah, mas olha a posição da mãe. Ô, seu Pedro, vá que a minha filha sai de novo, recebe, vai lá, faz outro filho e larga aqui em casa pra me cuidar. Pensa bem, vamos olhar pro lado da moeda. Vamos olhar pro outro lado da moeda. A mãe lá tem relação. Lá não pode, tem que orientar a sua filha. Aquela coisa toda. Vamos lembrar nossa amiga que existe a guarda compartilhada. Então, não deixa com a mãe, deixa com o pai da criança. Deixa com o pai da criança e aí aproveita, sai, dá tuas voltas. Depois volta, cuida da criança. Eu acho também interessante isso. É, porque tá sobrecarregando a mãe. Bom, a gente vai falando nisso amanhã. Precisava ter um caso. Uma amiga da Lucimar, já fez 5. Mas todo mundo cria, menos ela lá. Ela só faz. O negócio dela é fazer. O resto é criar. Os outros criam. Bom, a gente vai encerrando o programa de hoje. Desejando a você um grande final de tarde. Voltamos amanhã, logo mais, com muito axé, com energia. E amanhã muito mais pra você. E um beijo no Pedro. Até amanhã. Tchau, tchau. Meu amor chorou.
fui embora, meu amor chorou.